Sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, meu povo lindo. Tô aqui tomando meu café da tarde, né? Acabei de chegar e vou trocar de roupa ali, gente. Pra mim tá mostrando, pra mim tá cuidando das coisas, né? E ajudar a amor a pegar as galinhas ali, pra tá jogando dentro do viveirinho, gente. Meus amores, eu tô tão feliz hoje, gente. Meu sonho de ter o lugar pra criar as galinhas, gente. Estou tão feliz, graças a Deus está pronto. Só tem alguns detalhinhos pra gente, mas com o tempo a gente vai fazendo, meu povo. Tô muito, muito, muito feliz. Só gratidão a Deus, sabe? Por estar prendendo essas galinhas. Gente, vocês verem a diferença que já está aqui, até na limpeza do quintal, gente. Como mudou tanto. A gente não repara, não, os vizinhos ali conversando alto, né, gente? Os vizinhos sendo vizinho. Mas é isso. Então é isso, meus amores. Vou mostrar aqui pra vocês que o tempo é curto, né? Eu tô tirando as tardezinhas pra tá mostrando alguma coisa aqui pra vocês. Receita, gente, por enquanto tá impossível pra tá fazendo. Eu tô fazendo. Tiver de fazer alguma coisa, um bolo, tô fazendo à noite. E assim que puder, vou tá mostrando alguma coisa pra vocês. Meu povo, vou esforçar mais, né? Pra tá mostrando alguma coisa a mais pra vocês, né? Eu trabalho o dia inteiro, gente. Mas é isso. Só gratidão por ter conseguido, gente, fazer o viver. Só Deus sabe pelas lutas que eu já passei para conseguir. Mas eu estou muito, muito feliz, meu povo. Vou mostrar aqui pra vocês. Amor, a gente sonha e sempre continua sonhando, né? A gente pensa no futuro. O meu próximo sonho, se Deus quiser, meus amores, vai ser a minha casa própria na roça, tá? O meu sonho é ter minha casa própria na roça. Se Deus quiser, eu tiver vida e saúde, ele vai me ajudar, gente. Eu tenho fé que eu vou conseguir. Deus é maravilhoso a todo o tempo da nossa vida e não deixe de agradecer por tudo que está fazendo por nós. E é isso, meus amores, né? Eu quero ter a minha casinha ajeitadinha aqui na roça. Como vocês sabem, né, gente? A gente mora que meio assim. A gente não mora na nossa casa na roça, né, gente? A casa não é nossa, mas o próximo passo é ter nossa moradia na roça, gente. Estamos aqui nos retoques finais das telas do galinheiro, gente. Ó, o amor tá ali, ó. Últimos detalhes da porta ali. Falta terminar ali um pouquinho ainda. Ele furou, já pregou a porta. Vou virar aqui e mostrar pra vocês. Gente, o amor já parafusou aqui, ó. Ó, já parafusou aqui. Parafusou aqui. Aí ele vai coisar aqui a tela. Aí, essas aqui jogou milho de manhã, elas entrou. Aí vamos terminar de jogar as galinhas aqui dentro. Ai, gente, deixa eu ver essas galinhas, por isso tão ansiosa. Aí, ó, aí ele vai colocar uma tramelinha aqui depois, direitinho, que esqueci, colocou provisório, só até ele vai firmando a porta aqui pra gente entrar e sair. Mas ele vai arrumar aqui direitinho e dá um cortezinho aqui na tela também. Acho que é só uns mínimos detalhes. Mas já tem algumas galinhas aqui dentro, ó. Não fizemos, por enquanto, o puleiro delas. Mas queremos ajeitar o puleiro dela, vamos fazer por ali, ó. O gatinho tá ali correndo atrás dos franguinhos, tá solto. Aí vamos pegar os do viveirinho lá e as galinhas lá dentro da caixa onde eu prendo elas. Vamos pegar agora e vamos jogar aqui. Ai, vão vendo que elas vão querer dormir de noite. Tô vendo até o barulho que elas vão fazer pra dormir no pé de manga. Elas só dormem perto de manga, aí o moço tá aqui marrando. Aí vou pegando lá as galinhas. Ó, o gatinho correndo atrás dos franguinhos, ó. Quer ver? Olha lá, gente, ó. Quem é que pode? Ô, senhor. Olha lá, correndo atrás dos franguinhos. Quem é que pode? Aí, gente, tá tão bonitinho aqui, ó. Vocês querem ver pessoalmente, tá bonitinho aqui demais, gente. Aí, meu, fechou lá em cima, igual eu tinha mostrado pra vocês. Ficou o lado do vizinho ali, que a gente vai depois passar a tela direito, porque tem a tela lá já, mas é baixa. Aí depois vamos estar fazendo bem mais alta. Aí as outras estão aqui. Aí quando o meu vai coisando aqui, vou lá buscar as galinhas. Né, amor? E aí, amor? Gostou, amor? Muito trabalho, né, amor? Pensa num trem difícil, gente, meu, trabalhando aqui, ó. Mas pensa num trem difícil de mexer. É tela. Todo dia flutua com uma coisa e tá meio e demora, né, amor? Tá do mesmo jeito. Foi feito só as horinhas, por isso que demorou também, não tinha tempo. E só as horinhas mesmo, mas tá bom. Importante que tá concluindo, né? Aí vamos depois pegar esse pneuzinho aqui, ó.
Vamos colocar ou grandão, nós vamos fazer que nós vamos fazer aqui para elas um lugar assim para elas beber água delas e comer o milhozinho delas. Não vamos dar muito milho, que logo também eu queria comprar uma raçãozinha de postura para elas botar mais ovos, né? Tipo assim, elas botarem mais. Mas é isso, gente. As galinhas tá aqui, meu povo, ó. E tem alguma solta. Ó, ainda tem bastante galinha aqui dentro. Tem um galo meu. Tem uma choca. Vou pegar aqui. Se eu consigo, sem elas saírem. Mandar amor pegar comigo, porque pegar uma por uma não dá não. Porque pegar uma por uma não dá não, amor. E pensa nas galinhas que tá gorda, gente. Pesado, pesado, pesado. Ó. Galinha, essa aqui é o novo lar seu, viu? Vocês tratem de produzir muito ovos. Tratem de produzir muito ovos. Pode abrir aqui? Ó. Novo lar pra você. Tchau. Ai, ele me levou pra prisão. Aqui vocês não vão nem sentir que vocês estão presas. Então não tem o que reclamar. Já tá até cantando. Vou lá buscar mais, gente. Depois eu gravo pra vocês. Amor, soltei 15 galinhas aqui, ó. 15 galinhas. E falta uma. Tem uma solta ainda. Aí eu vou pegar as outras minhas ali, que é os que tá preso ali, gente, ó. Que eu falei pra vocês. Que eu ia soltar os frangos. Tudo vou soltar aqui, ó. Olha como é que elas estão felizes. E é isso, gente. Vou pegar ali. Ó, gente, eu vou dando mo aqui. Ele vai se colocando por cima. Porque senão fica ruim pra gente colocar lá embaixo. É de um em um. Aí a gente vai, eu vou entrar aqui, ó. E pra fechar aqui, amor. Fecha. Pega aí. Tô indo pro puleiro. Agora eu vou pegando aqui. Já saiu bastante. E vou dando ele. Olha os frangos. Oi, amor. Consegue desmarrar pra me entregar por aqui, não? O último que nós vamos colocar ali agora é Pipi, ó. Pipi, vocês lembram dele? Pipizinho, aquela porqueirinha pequenininha, gente. Até um frangão, ó. Não tá bonitão. Aí, eu vou soltar ele, mas vou ficar de olho. Se eu ver que tá esmagrecendo, eu tiro, porque ele não enxerga pra comer. Mas eu vou sempre botar de olho nele e colocando a comidinha. Ó, e eu vou soltar ele lá pela porta. Não é o tamanho dele solto, ó. Olha pra vocês verem o tamanho dele solto. Era um franguinho, gente. Vocês lembram dele? Era muito pequenininho. Andava atrás de mim. Até hoje eu chamo ele Pipi, ele vem. Chama Pipi, ele vem. Lá, ó. Tá meio assim. Como é que fala? Todo meio despenado, porque os outros estavam tirando as peninhas dele, ó. Aí as galinhas estão por aqui já. E os frangos eu soltei ali pra cima, ó. Pipi, ele, vocês estão vendo ali, ele tá meio assim. Porque. Tô com medo dos frangos bater nele. Ó, tem um rebanho ali, mas é pequeno ainda, né? Não, ele vai aprender ainda. Tá. Aí, peraí, deixa eu só mostrar aqui. Aí, gente, tem alguma solta aí de tarde eu for dormir, eu já jogo aqui. Cocazinho da perninha coisada também tá aqui. Gente, olha como eles estão no capim, gente. É a maior alegria. Que é, Pipi? Ó, gente, como é que tá no capim, ó. Olha. Também eles quase não via coisa verde, ó. Ó. Alegria, gente. Tudo chamando. Olha ali já a briga. Esse galinho pequeno aqui, ó. Esse galinzezinho aqui, ó. Ô, bichinho danado. Aí, ó. Agora começou batendo pipi, né? Ô, dó, né? Até pegar ele. Ah, meu Deus. Costuma não, né? Vai machucar ele. Ele já sofreu tanto. Não, esse aqui eu vou pegar ele. Vou. Tira ele daí. Tu vai pra panela se tu continuar com isso. Meu Deus do céu. Ó, gente, aí. Como é que eles estão detonando aqui, ó? Os de ação, né? Tira ele daí. Os outros batem nele. Não pode. Ele não enxerga, Ney. Não, Ney, não pode não. Tira, Ney. Aí, ó. Ele não enxerga, Ney. Pipi! Socorro, mamãe! Socorro! Rodou.
Só chamei, ele veio, né? A mãezinha tá batendo em você, meu mamãe. Ô, mãezinha. Batendo. Eu tô achando que bicho pega ele. É, ele vê minha voz, ele ouve minha voz, vai querer entrar dentro de casa. Olha, minha, que tá todo pinicado, mamãe. Que povo malvado. O bichinho já sofreu, viu? Não sei, Ney. O bichinho já sofreu, viu? Até o terreiro já tá bem mais limpo, ó. Aqui no pé de manga também, tá bem mais limpo. Aqui, gente, ó. Aqui tem uma roupinha de Mo no varal, que eu acabei de lavar bem rapidinho, que Mo precisa trabalhar, né, com roupinha limpa. E aí, meu povo, eu dei uma limpada aqui, limpei esse tanque, tirei as tábuas de cima. Voltar, meu povo, é, reformando ele pra mim tá colocando água, ó. Vou colocar água, eu vou arrumar ele, passo a massa cimento, fechar ali, meu povo, que eu vou deixar ele pra colocar água amanhã as plantações. Gente, eu tô tão feliz que a gente tá conseguindo nossas coisas, ó. Ó. Aqui eu quero tá colocando uma pia, né, que eu vou estar dando uma reformada no fogão também. Vai ficar bem legalzinho aqui, gente. Ó, aqui é o nosso quintal. Ó. Tá bem mais limpo aqui, graças a Deus, meu povo. É, agora, as pimentas já tirei também, as telhas, já deitei as telhas, ó. Ó, depois vou estar dando uma arrumadinha direitinho, só deitei as telhas. Peço tomar um solzinho, que eu estava necessitando tomar um solzinho. Logo, logo já tem uns pimentas por aqui. Ó, o solzinho, gente, tá entrando. E beira nesse tanque, meu povo, tá colocando também, plantando umas plantinhas. Vou colocar aqui de junto do tanque, pra ficar bem bonitinho aqui. Ó, igual eu falei, vou reformar ele, né? Deixar ele bem bonitinho, reformadinho, pra tá colocando água. Vou cobrir com sombrito, deixar sempre cheinho. E é isso, gente. Vai sonhando e Deus vai nos ajudando. Aqui nossas plantações, as minhas plantinhas, logo vai ter sossego também. Vai estar desenvolvendo mais, né? Porque as galinhas não estavam deixando, ó. A grama aqui também, meu povo, ó. O que eu falei pra você do jardim? A galinha tinha comido tudo, as minhas gramas. Ó, agora graças a Deus elas vão desenvolver, ó. Aquele lugar que tava tampado, que elas não atacaram, ó. E era pra estar desse tamanho já, ó. Elas atacou tudo, mas tá brotando já. Ó. Logo tá brotando, se Deus quiser, ó. Tá bem bonita aqui, quero fazer um jardinzinho, terminar logo fazer o jardim. E é isso. Porcos estão aqui, daqui a pouco eu tô dando comida a ele, dando um milhozinho, né? Ah, focinho sujo. Seu focinho tá sujo. Oh, meu Deus. Ó, gente, já tá gordinho já, viu? Ó. Que é minha princesa, mamãe. E a princesinha de mãe? E a princesinha? Eles são irmãos, gente, ó. Eu falei pra vocês aqui, sempre tô mostrando pra vocês. Ah, se vocês lembram lá, gente. Lembra da mãe. É, quando ela é bem bebezinho, gente. Ela é bem filhotinho. Olha o tamanhão que tá, gente. Eles eram bem pequenininho que tinha nascido. Olha, o tamanho já tá um gordos. Esse é do meu sogro. Ele capou bem, ele capou primeiro. Aí com um mês depois eu fui capar ela. Por isso que ele tá bem mais desenvolvido que ela. Ele engordou mais que ela. E aquele ali, gente, tava meio magrinho, não queria engordar de jeito nenhum por causa da injeção. Graças a Deus, tá começando a desenvolver já. Agora ela, esses dias aqui, gente, ela quase se foi. Ela adoeceu de uma hora pra outra. E assim, se não corresse e aplicasse os medicamentos nela, ela não ia sobreviver, não. Ó quem tá aqui toda metida. Pana aí, Midésio. É, vai, se viça à toa. Ah, pra onde, Frida? Frida! Frida? Ah, pra onde, mamãe? Ó, gente, aqui beirando tudo, ó. Ó, cortou a cerca viva. Foi colocando, ó. Tem aqui, ó. Aqui é o muro do vizinho. Ó.
hein? Aí, meu tá aqui marrando, ó. Foi ruim, amor, de fazer isso aí hoje? E esse olho vermelho? Tá muriçoca me comendo aqui. Não foi muriçoca, não. Ficou bom? Ficou. Você ligou pra ele? Não.